Oi, crianças, bom dia! Feliz? Que dia que é hoje? Terça-feira! Ontem a tia Andreia contou uma historinha, fez a aula e esqueceu, sabe o quê? De marcar nosso calendário! Olha só! Fui lembrar hoje! Então vamos marcar aqui, ó, rapidinho! Olha só, estamos no mês novo! O mês após o mês das férias. As férias foram em julho. O mês que é depois de julho começa com a mesma letra do meu nome, agosto. Ontem foi dia 2, 2 de agosto. Então hoje é 3, 3 de agosto, terça-feira. E o que que nós vamos fazer hoje, tia Andréia? Primeira coisa, vamos lembrar um pouquinho o que é adição, o que é subtração, o que é adicionar, o que é subtrair. Quem lembra? A adição é quando nós o quê? Juntamos. E o sinalzinho da adição? Olha só, é o sinalzinho de mais, né? E subtração, subtrair é quando nós o quê? Tiramos, né? Olha o sinalzinho da subtração. Vamos lembrar então um pouquinho? Uma continha bem facinho. Vamos pensar aqui. Eu quero só com unidades, né? Lembra que a gente viu unidades e viu dezena. Unidade com um número sozinho, dezena a partir de dois números, né? Então vamos pensar só em unidades, para ficar bem facinho. Ao número 9. Se eu tenho 9 mais outro número 5, quanto será que dá essa continha? 9 mais 5. Lembra que a tia André já ensinou? Pode contar nos dedos, pode pegar os lápis de cor para contar e pode fazer o que também na frente? Pode fazer os pauzinhos, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. 1, 2, 3, 4, 5. Quando eu faço os pauzinhos, agora é só juntar, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, 9 mais 5, 14. Como que eu faço 14? Já virou dezena, né? Porque tem dois números. O 1 e o 4. Muito bem. 1 e o 4. Agora aqui, ó, sinalzinho da subtração. O que que eu tenho que fazer? Vamos pegar aqui. Vou pegar também número só de um só. Unidade. Tenho 7 menos 3. E agora, o que que eu faço para conseguir essa continha? Posso fazer do mesmo jeitinho. Posso cruzar os dedos e posso fazer os pauzinhos. Como aqui eu fiz o pauzinho, aqui eu vou usar a mão. Então, ó, 5, 6 e o 7. O número de baixo sempre é o tanto que você tem que tirar. Que número está embaixo? 3. Então, vou tirar 3. 1, 2, 3. Quantos dedos sobraram? 4. 7 menos 3, 4. Olha só, então, a tia Andréia quer ver se vocês estão lembrando direitinho como que a gente faz adição e subtração. Para isso, vocês vão pegar o livro de matemática. Vou mostrar aqui. Esse nosso livrinho de matemática. E vão fazer para a tia Andréia as tarefas lá da página 72 e 73. Vou colocar aqui, ó, no cantinho, ó. 72 e 73. Nessas duas páginas da tarefa, da página 72 e 73, tá trabalhando adição e subtração. A gente tá lembrando, tá? Só que vocês vão fazer isso depois. Porque agora a tia André vai mostrar a tarefa do caderno. Esse aqui
do livro de matemática, mas agora eu vou mostrar o do caderno, tá bom? E o que que a gente vai fazer no caderno, Tia André? Nós vamos começar a trabalhar uma coisa que tinha crianças que estavam pedindo há faz tempo para Tia Andréia. Tia Andréia, ensina para mim a letra cursiva. O que que é a letra cursiva, Tia Andréia? É aquela letra emendadinha, porque a gente estuda no começo a letra bastão, essa letra separadinha. Aqui tá a letra maiúscula, aqui tem a letra minúscula, né? Mas não tinha trabalhado ainda a letra cursiva, que algumas crianças pediam. Então, a partir de hoje, a Tia André vai estar trabalhando um pouquinho durante a semana sobre a letra cursiva. Então, vamos começar? A primeira coisa que a gente vai ver aqui, ó, são essas palavrinhas aqui. Bom que a gente treina até a leitura. Olha só, são as mesmas palavrinhas que estão escritas na frente. Só que aqui, ó, bastão maiúsculo e aqui é bastão minúsculo. Vamos ler o que está escrito aqui, ó. A, vê como é? Vê. Ave. Ave, as aves que foram lá para a festa no céu, né? Então, na frente, a mesma coisa, só que na letra bastão. Ave. Agora aqui, ó. U e o R. É o U cansado, assim, ó. U. Né? Ur, S-O, só. Ur, só. Urso escrito na frente também. E, M-A, ma. Ema, ema, ema. Ui, u, ui, ó. Ui primeiro, ó. Io, porque tem esse acento, aí ele fica o. Ioiô, aquele brinquedinho, né, com a cordinha. Ioiô. O, vê com o, vó. O, vó, ovo. Então, ó, ave, ave. Urso, urso. Ema, ema. Ioiô, ioiô. Ovo e ovo. Olha que a Tia Andréia. Observe que a Tia Andréia colocou palavrinhas começando com o quê? Ó, começando com as vogais. A de ave, u de urso, e de ema, i de ioiô, o de ovo. Então, a gente vai começar treinando as vogais. Então, ó, o Tia André vai fazer aqui no quadro primeiro. E depois você vai fazer igualzinho no caderno. Olha só. Então, as vogais. A, cursiva. E o A, ó, maiúsculo. E o A minúsculo. Ó, o A minúsculo. O A minúsculo parece uma menininha de chiquinha, né? É maiúsculo, parece o número 3, né? Só que ele é virado para um lado e tem um umbiguinho aqui, ó. E o E minúsculo, é o narizinho do gatinho. E o I maiúsculo. E o I minúsculo é o narizinho fechadinho com um pinguinho. O maiúsculo vai fazer parecer um caracol, virou. E o O minúsculo. Ela parecendo um menininho com um bonezinho. E o U maiúsculo. E o U minúsculo. Sobe, desce, sobe, desce. Essas são as vogais. Então, agora a Tia André vai fazer mais devagarzinho um pouquinho, tá? Vou passar aqui uma linha. Qual foi a primeira palavrinha que escrevemos? Que lemos? Ave, né? Olha o A. A. Ó, sobe e desce. Olha como é que faz o V. Sobe, desce e faz um bracinho. Olha o E minúsculo. Não é esse daqui? Então, eu vou pôr ele aqui, ó. Sempre quando a gente vai escrever as palavras no cursivo, os bracinhos das letrinhas têm que estar emendado um na outra, sempre o bracinho encostado com o outro. Diferente do bastão, que tem um espaço. Olha o A minúsculo. Ó, parece uma menininha de chiquinha. Ó.
A. Olha o V de novo, ó. Subiu, fez o bracinho e coloca o Ezinho. Ave. Qual que era a outra palavra? Urso, né? Olha o U lá em cima. Desce, sobe, desce. Olha o R, parece um banquinho. O S parece o nariz. E o O? Olha o O, parece um homininho com um bonezinho, ó. E a mesma coisa aqui na frente, só que agora eu vou colocar o minúsculo, ó. Subiu, desceu. O R parece um banquinho, o S parece um narizinho e o O que parece um menino com um bonezinho. Agora, a palavra ema. Olha só o 3. O 3 é virado para cá. O E parece o 3, só que virado para lá e tem uma voltinha no meio que eu falo que é um biguinho. Ó, olha um biguinho aqui dele. Aí vem o M, ó. Subiu, desceu, subiu, desceu, subiu, desceu. Parece um morro, né? Subiu, desceu, subiu, desceu. E o A, que é a menininha, né? De Chiquinha. Olha agora o M. O M minúsculo, parece o narizinho do gato, ó. Aí vem o M de novo, ó. A montanha. Subiu, desceu, subiu, desceu, subiu, desceu. Ema. Lembra de parar o videozinho para você fazer devagarzinho, tá bom? Agora era o ioiô. Olha o i. Ele é bem magrinho, ó. Subiu, desceu e deu uma viradinha. E o ó? O ó a gente já viu, ó. Um menino com um bonezinho. Agora eu vou pegar o i minúsculo. Sempre no meio das palavras, você coloca o um minúsculo. Maiúsculo é só no começo, tá bom? I. Olha o I. Era um narizinho fechadinho. Lembra que a gente sempre pega o bracinho do outro? Ó, vou pôr o I aqui então, ó. E ele tem um pinguinho, né? Olha o O. Vamos de novo? Agora com o I minúsculo, ó. Ele é fininho, sobe e desce. O O. Aqui eu já aproveito a perninha, ó. O bracinho. Faço o I e já faço o O aqui de novo. Agora eu coloco os pinguinhos. Acento, acento. E o último, a última palavra, ovo. Então vamos lá, deixa eu pôr uma linhazinha aqui pro ovo, que ficou faltando. Olha o ó, parece o casquinho da tartaruga. Subiu, aí desceu, sem emendar, ó. Não emendou. Olha o V, lembra do V? Ó, vou pegar ele aqui, ó. Fez o bracinho. Aproveita o bracinho e já faz o ó. Olha o minúsculo. O O. Aproveita o bracinho do O. Desce, sobe e faz o bracinho do V. Aproveita e já faço o O de novo, ó. Ovo, ovo. Muito bem. Então, vocês vão fazer dessa forma no caderno. O Tia André vai mostrar aqui, ó. Tá dando reflexo aqui, né? Aí, isso. Depois eu mando foto também direitinho. Então, ó, você vai colocar agora, todas as vezes agora no caderno, você coloca para tia Andréia o nome da escola, que antes a gente só colocava o Jataí, né? Agora, todas as vezes você vai colocar escola, pedacinho do céu 2, a data, Jataí 3 de agosto de 2021, nome da professora, seu nome. Pulou uma linha. Sempre pulando linha para não emendar, tá? Aí você vai colocar as vogais cursivas, ó. A, E, I, O, U. E embaixo, as palavrinhas que nós escrevemos. Ave, urso, ema, ioiô e ovo. Escrita na letra cursiva, emendado. Maiúsculo e minúsculo, tá bom? E aí, no espaço que sobrar embaixo, você faz um desenho que você quiser só para ficar mais alegre, o caderno ficar mais colorido, tá bom? Então, tarefas de hoje. Livro de matemática, páginas 72 e 73. E no caderno, essa lista de palavras, né, que iniciadas com vogais, trabalhando a letra cursiva.
Siva. Certinho? Tira a fotinha, manda pra tia Andréia, tá bom? Ó, beijo e até a próxima aula. Amanhã.